bom dia, boa tarde, boa noite, não sei que horas você está assistindo a isso, mas a gente aqui está para uma segunda edição do vídeo de Cervejas e Livros, em que a gente vem aqui bater um papo bem descontraído, como a gente gosta de fazer para conversar sobre livros. E hoje eu estou aqui, na verdade, devendo esse vídeo para vocês há muito tempo, porque esse vídeo era para ter saído antes do Natal, porque nesse vídeo a gente vai falar sobre os melhores livros de 2022 e livros que a gente pretende ler em 2023. Mas, contudo, todavia, porém, as coisas da vida foram levando a gente a atrasos, etc e tal. Mas hoje eu tô aqui, hoje são 19 de janeiro. 20 de janeiro de 2023. De 2023. A gente tá gravando esse vídeo. Eu espero botar no ar o mais rápido possível pra gente começar ainda aproveitando o final de 2022, o começo de 2023 aqui. E eu tô aqui comigo com meu amigo Darwin, do canal Seleção Literária. Ele aceitou esse convite para tomar cerveja e falar sobre livro. Só pra você, velho. Mas daqui a pouco, tem a mesmo, meu garoto. Mas dê as suas boas-vindas aqui também, Darwin. Pessoal, obrigado, Rafael, pela acolhida. E tá em tempo, né? Estamos no começo do ano, ainda tá em tempo. Você tá vendo esse vídeo aí. Eu ainda tô de férias. Então, pra mim, eu tenho 2022. Nem começou o ano. Não, tá em tempo. Mas então vamos lá, né? Sem mais delongas, eu acho que esse vídeo vai ficar um pouco meio lento, ou um pouco meio longo, na verdade, e a gente vai aqui tomando cerveja. A gente já começou a beber uma cerveja antes, tá? Pra provar, a gente já entra fazer um drive. A gente aprovou antes pra saber se tá beleza pra vocês. Né? Eu vou fazer uma pequena inversão aqui, porque na verdade, eu vou inverter mesmo os estilos das cervejas. A gente vai começar por uma mais pesada, depois por uma mais leve, mas eu vou explicar por quê. A gente vai começar pelos livros de 2022, como esse vídeo era para ter sido um vídeo de Natal, então eu escolhi, para começar, uma cerveja, que é da cerveja, uma cervejaria mineira chamada Vals. Ela é uma das grandes micro cervejarias brasileiras, que foi adquirida pela Ambev e tal, e ela tem essa Dubbel. É uma cerveja escura, com uvas passas, por isso que a escolha foi por ela, que é uma cerveja... Uvas passas, a gente sabe que tem a polêmica do Natal, do estilo Belgian Strong Ale, que ela tem aroma de frutas secas, ela tem, se eu não me engano, 7,5% de álcool, ou 8,5%, 7,5%. Ela tem uvas secas. Só uva passa. Uva passa na composição dela. E aí a gente vai falar sobre os nossos melhores livros de 2022. Eu trouxe aqui 3 livros para falar com vocês, para falar com o Darwin sobre eles. Eu gosto muito da cerveja da Vals. Boa. E assim, eu vou começar aqui, Darwin, depois como tu fala dos seus. Não, tranquilo, vamos... Um bate-papo aqui bem descontraído mesmo. Eu vou começar com a minha lista, mas a minha lista ela não tem nenhuma ordem de preferência. Top 3 não significa que é o que eu vou falar primeiro, é o primeiro, o segundo, o terceiro. Só o último que eu falar que é o primeiro. Mas os outros dois, não é segundo nem terceiro, não tem essa ordem não. E eu vou começar falando sobre esse livro aqui, que foi uma grata surpresa para mim. Ele se chama As Nuvens. É de um argentino chamado Juan José Sae. Esse livro, infelizmente, ele está esgotado. Ele saiu pela Companhia das Letras. Tradução da Eloísa Han. Não sei como é. Eu acho que é Jan. Faleceu agora, né? Esse ano. 2022. Esse livro é um livro que tem 192 páginas. E ele, o Juan José Sae, pouca gente fala sobre ele, mas ele já foi tido como um dos maiores destaques da literatura argentina do século XX. Ele já foi tido como o melhor escritor brasileiro, ou melhor escritor argentino da segunda metade do século XX. Assim, tem vários críticos argentinos que falam sobre isso. E eu vejo pouca gente falando sobre ele. Agora, não sei qual é a editora que vai lançar outro livro dele em breve. Eu vi o tradutor dele publicando no Twitter. Mas a obra dele mais conhecida aqui no Brasil é O Enteado. Ele publicava artigos na Folha de São Paulo. E ele tem uma obra extensa. Ele publicou 12 romances, 5 livros de contos, 4 livros de ensaio, 1 livro de poema. Mas vamos sobre esse As Nuvens. Esse livro As Nuvens, ele me foi emprestado pela minha irmã querida do meu coração. Tá aqui o nome dela. Tu falou do Enteado aí. Não tem nome. Falou do Enteado aí, mas eu vi aqui que tem um livro... bem famoso. Tô te interrompendo aí, mas... Não, eu vou voltar. Tá batendo papo. A Ocasião é um livro que eu já tinha visto de nome, né? Eu nunca li nada dele, né? A Ocasião saiu pela Companhia das Letras também. Tá, ele tá tudo esgotado dele, né? Tudo esgotado.
É isso que, vão sair esses próximos livros dele, né? Agora, o que tem aqui no Brasil, tudo o que tinha aqui no Brasil está esgotado. E estante virtual, tudo caro. E ele foi um escritor que ele desdenhou um pouco esse boom latino-americano que teve e tal. Ele teve muita influência do Faulkner. Ele fala sobre isso, ele usa muitos personagens. Ah, Sete Letras. Sete Letras. Eu vi, o Linguero Real tá aqui, ó. É, Sete Letras para publicar. Tradução do Lucas Lazzaretti. E ele tem uma prosa bem trabalhada, assim, ele tem as orações bem longas, ele descreve muito o espaço e tal, e é justamente sobre isso que fala esse livro As Nuvens. Sobre o que é esse livro As Nuvens? É a história de um... É uma reconstrução histórica de uma viagem de um cara que ele tá conduzindo um grupo de loucos para um manicômio que está sendo construído. É um manicômio que tá sendo construído com uma ideia nova desse encarceramento desse povo e tal. Mas ele passa por um momento da independência argentina e tal. Então ele tem muito dessa coisa. E é uma história muito bem construída. É muito bem construída. E aí você vê a interação do homem com a natureza e tal. É bem, bem legal. Mas eles chegam ao destino? Chegam ao destino. Colônia penal lá. É mais ou menos isso. A gente acabou de trazer um spoiler aqui, mas mas é porque a história não é só isso. A história passa muito disso. É muito... Tem uma parte que eles vão fugindo de um grupo liderado por um índio, que eles têm muito medo desse índio, que é um índio bravo e tal. E me pareceu muito... Não tem nada a ver, mas me pareceu muito Sertões, sabe? Aquela luta, aquele embate e tal. É bem legal, assim. E tem as forças da natureza também. Tem a enchente... que acabar atrapalhando a viagem, atrasando a viagem, então, mas é muito legal você conhecer, você tem aquela mulher que ela é meio que uma beata, mas se entrega ao sexo, aquela coisa, fica bem louca mesmo, né? E é um livro muito bom, você começa a ler, tem as digressões, as coisas muito longas, que você se perde, assim, mas é uma coisa que você acaba entrando naquela loucura mesmo, né? Tá bom. E aí, depois desse livro, As Nuvens, tem outro livro que aí tá no Kindle, infelizmente os outros próximos dois livros estão no Kindle. Eu vou passar bem rápido pelo primeiro lugar, porque eu já falei muito dele aqui, mas esse segundo livro que eu vou falar, que não necessariamente é o segundo lugar, é A Filha Única, da Guadalupe Nettel. Não sei se tu já leste. Não. Guadalupe Nettel é uma escritora mexicana também, eu encontrei poucas informações sobre ela, ainda é viva. O Juan José Saez não, ele morreu em 2005, ele morreu na França, ele nasceu na Argentina, depois foi morar na França, enfim. Já a Guadalupe Nettel não, ela é mexicana, ela nasceu em 73, ainda está viva, ainda está publicando. Esse livro saiu pela Todavia, com tradução da Silvia Massimini Félix, e ele trata sobre uma questão que está muito em voga hoje em dia, que é a questão da maternidade. Eu já conheço pela capa, vou ter que ficar por aqui para dar uma olhada. É muito... Assim, a capa não entrega nada do livro, né? É, só umas bolinhas. Só umas bolinhas coloridas, meio rosa, meio marrom, sei lá. E ela fala sobre essa questão da maternidade, mas não só sobre isso. É uma mulher, Laura, ela tem mais ou menos uns 30 anos, tem um namorado e tal, e esse namorado dela, ele tem muito desejo de ser pai, já ela não tem desejo nenhum de ser mãe. E aí ela tem uma amiga, que a amiga também não tem esse desejo de ser mãe, mas essa amiga dela engravida, e acaba que tem um problema que o filho dessa amiga dela tem um problema na formação dele, e o médico diz que o cérebro dele não vai se desenvolver, e provavelmente ele vai morrer ao nascer. Então, vai falando muito sobre essa questão da maternidade, você vai acompanhando esse dilema da amiga dela e tal, é bem pesado. E esse tema da maternidade se liga também, aí é o meu primeiro lugar, que é o que eu já falei várias vezes aqui, não vou falar muito, porque eu não quero ficar sendo repetitivo, que eu sempre falo isso, mas que é A Pediatra. A Pediatra da Andréa Delfuego, que é uma história muito boa pela construção da história. Eu gosto muito da personagem, gosto muito do jeito que ela escreve, e não necessariamente um livro, pra mim, ele tem que ter toda uma questão filosófica e tal por trás. É a construção da história mesmo que me pegou nessa pediatra. Tem muita gente que fala que achou um livro ok e tal, mas eu adorei a forma com que ela escreveu essa história. Eu não li ainda os Malaquias dela também, que são uma nova edição pela Companhia das Letras, mas A Pediatra me pegou, assim. Foi a minha melhor leitura de 2022. Os Malaquias, teve uma nova edição mesmo. Saiu agora, tava esgotado, mas a... Ela não tem uma carreira muito extensa, né? Ainda não, acho que ela tem uns 3 livros publicados. Ainda não li nada dela. Mas A Pediatra foi bem, bem comentada. Foi. A gente fez um clube de leitura lá no trabalho do Ministério Público. Algumas pessoas não gostaram de algumas partes e tal, algumas pessoas acharam...
odiaram a pediatra, mas a pediatra personagem, eu falei, mas a beleza do livro tá justamente, você tem raiva, tem hora que você tem raiva da pediatra. Você vê, porque a história da pediatra, pra quem não sabe, é uma mulher que é um médico, uma pediatra, que ela não gosta muito de crianças. E aí ela é casada, mas ela é casada com um cara que tem depois, não tem filho. Ela se separa, ela começa a se envolver com outro cara casado, ela se separa do marido dela, o cara casado não. E aí ela fica se envolvendo com esse cara, ele engravida a mulher dele, ela faz o parto da mulher dele. E ela começa a se apegar ao filho do amante. Então a história vai girando em torno disso. Ela não se apega muito aos pacientes, ela não gosta muito de criança, você vai vendo isso. E você vai tendo raiva de algumas reações dela, pra ela é uma mera... Ela tá ali exercendo o ofício dela e pronto. Tô aqui só tratando um pedaço de carne. Mas do meio do livro pro fim, ela vai se apegando a esse filho do amante dela. Então é um livro muito bom. Também é outro livro que trata sobre a maternidade, né? É, interessante. Tem Menção Honrosa? Menção Honrosa de 2022... Não entrou no top 3, mas... Tô pensando aqui... Não, é porque... Eu tenho umas 82. Eu tô pensando aqui... Tem um livro que eu gostei muito de conhecer... Eu já falei também algumas vezes sobre ele... Que é o livro do... Ele não é uma grande história, assim... Aquela coisa, mas é um livro do Pertino Freitas... Que é o Judas no Paiol. Eu acho uma história divertida. Divertida. E é um livro que me faz pensar muito... Se esse livro fosse levado pro cinema, sabe? Pro cinema, pra uma série e tal... Eu ri demais com a história... Então eu acho que se for ter menção rosa é ele. Eu acho que a gente tem que falar muito dos contemporâneos, assim. É. A gente tem que valorizar os contemporâneos. Eu, na minha lista tem. Assim, a minha lista tá bem indecisa, sabe? Mas eu separei três que eu acho que representam bem, assim... Eu faço sempre, todo ano, eu separo 15, né? Pra apresentar 15, mas aqui, na ocasião aqui, eu separei três aqui. Entre eles, um contemporâneo, que é o Regresso de Juliamã a Paraty. Já viu esse livro? Não. Da Teolinda Gerson? Não, li outro dela. Da Cidades? Não. Da Alice? Também não. Depois eu vou pesquisar o nome, mas eu já li outro livro dela. Eu tô procurando os outros pra ler, sabe? Eu tenho outro, te arranjo. Ela é escritora portuguesa e foi resgatar a história da mãe do Thomas Mann e do Heinrich Mann, né, dos dois irmãos escritores, que é brasileira. Que é brasileiro, nasceu aqui em Paraty, no Rio de Janeiro. Sim. Mas pouca gente sabe. E essa mulher teve uma vida invisível por conta dos filhos, né? Ela gerou dois grandes escritores alemães, mas na realidade ela ficou totalmente à parte, né? Sim. E ela distribui o livro em três partes, que é o Thomas Mann conversando com Freud, como se fosse uma troca de correspondência. Sim. Depois é o Freud, é a continuação dessa correspondência, sabe? E depois é a história dela, esses três atos. E é muito interessante, sabe? É como se fosse o filho fazendo uma análise da vida dele, os pormenores dele. Freud saindo da Alemanha, a Alemanha já fazendo os expurgos aí dos opositores, sim, né? A Alemanha nazista, indo para Londres. E tem toda essa... Esse livro foi publicado no Brasil. Foi. Pela Oficina Raquel, a editora. Tá. Muito bom. Lembrei, é porque o que eu tenho é... Saiu lá. Saiu lá em Portugal. Foi quando... Agora eu não sei qual é a editora dela lá. Não lembro. Mas ela é uma romancista já muito experimentada, Eu fui conhecer a livraria Lelo, lá em Portugal, lá em Porto. E foi o único que eu trouxe lá. Ela é muito... O único que eu trouxe lá. Bem... Tem muitos leitores lá. Sim. Muitos leitores. Aqui quem tá publicando é a Oficina Raquel. Recomendo muito esse livro. Eu falei várias vezes dele. Eu tenho igual a pediatra que tu falou de uma. Pronto, eu falei muitas vezes no canal. Tem a resenha que eu fiz também. É muito interessante. O outro livro que eu separei aqui foi uma releitura. Que é, eu não sou muito de reler livros. Eu não sei se tu tem esse costume assim de. Vai entrar na parte das minhas leituras para 2023. Pois é. É um exercício que eu fiz pouco, especialmente por conta do canal. Sim. Queria coisa nova para mostrar, mas é um erro. Que eu acho que eu li muita coisa boa e não trouxe pro canal, sabe? E esse livro é o Nada de Novo no Front, do Eric Maria Remarque, que virou filme agora, nova adaptação na Netflix.
E esse livro eu li adolescente, sabe? E sempre ficou martelando na minha cabeça aquela história da guerra, ali do conflito do jovem 18 anos que vai pra guerra achando que vai virar um herói. E chega lá e ele vira só mais um bucho de canhão no terror da guerra. E quando eu li o livro, aí foi a boa releitura, porque o livro cresceu de novo. Ele se manteve assim... É uma história, eu não vou dizer que é simples, mas é uma história que... Hoje em dia, na época que foi lançado não, mas hoje em dia já é muito comum, é de trazer o psicológico da pessoa, do indivíduo na guerra. Sim, e não o contexto geral da guerra. Não fala de política, não fala... Ele é alemão, né? Tá na Primeira Guerra Mundial, contra a França, mas não entra nos detalhes políticos, sabe? Uhum. Você não tem noção de quem é o bonzinho. Você leva a parte do humano, né? Você não tem noção de quem, se a França é o bonzinho o vilão ou se a Alemanha que é o bonzinho o vilão. Você vai só no psicológico dele. Sim. Isso que é interessante, sabe, desse livro. Hoje, você tem vários filmes, vários livros falando sobre desse ponto de vista, né? Mas na época foi bastante celebrado na Alemanha como um livro... Que vai além dessa questão mesmo. Pioneiro, sabe? Sim. De abordar essa questão, sabe? E essa releitura que eu fiz, eu peguei... É tipo um filme bom, né? Você assiste e pega outras coisas que você não tinha visto. E tu leu quando era jovem? Li quando eu tinha uns 15 anos, eu acho. É outra visão de mundo. É outra, total. É outra total. Assim, e o livro... Eu achei que, não, eu vou acabar com a minha lembrança dos 15 anos lá, quando eu li, achava tão bom e tal. Vou matar ele aqui agora. Mas não, ele escapou. Pelo menos pra mim, escapou. Ficou no coração. E o outro foi de um autor americano que há muito tempo eu queria ler, sabe? É o Saul Bellow. Já leu alguma coisa do Saul Bellow? Cara, eu sou muito fraco de literatura americana, assim. Eu vejo muita gente falando, eu já li muita coisa americana. Eu não, eu sou o contrário, assim. Eu gosto. Eu li muito pouco. Eu gosto. Eu entendo todas as idiocracias, todas as críticas, mas esses autores que eu gosto de ler são justamente os caras que tocam nas feridas, sabe? Sim. Do grande império americano. E o Saul Bellow é um desses. Ele foi vencedor do Nobel nos anos 70. Não sei exatamente o ano, judeu, e ele fez um que é considerado um grande clássico dele, que é As Aventuras de Audemars, que é esse livro, sabe? É um calhamaçozão, saiu aqui no Brasil pela Companhia das Letras. E ele é justamente isso, ele conta a história de um cara que a vida tá passando ali, desde a infância, com a mãe solteira, os dois irmãos, um irmão que tem deficiência mental, ele é abandonado no lar. E a gente vai acompanhando toda a história dos dois irmãos, do Audemars, né, que é o personagem central. E como a vida vai passando desse cara, no começo do século XX, com os Estados Unidos explodindo economicamente, sociedade americana, todo mundo ali virando rico, aquele capitalismo desenfreado. E ele indo que meio na... tipo um Forrest Gump, sabe? A história aparecendo na frente dele. Sim. E ele alienado, querendo namorar uma menina que não dava pra namorar. E o irmão ficando rico numa grande indústria, e o irmão humilhando ele, e ele distante da mãe, que a mãe, o irmão rico, e ele começa a ganhar dinheiro e a mãe morando de favor numa casa, num quartinho e tal, sabe? Vai perdendo essas conexões que ele tinha, e ele vai meio que não se reconhecendo mais como um marche, né? Um membro da família deles, né? É uma coisa bem, bem, bem crítica à sociedade americana mesmo. Classicão, né? Classicão, assim, bem o pé na crítica, bem nesse sentido, sabe? Tem... Philip Roth da vida. Essa é a mesma pegada, sabe? São contemporâneos, eles são amigos, tudo. Sim. Inclusive tem um ensaio do Roth perfeito sobre esse livro, que ele fala sobre... Saiu naquele livro do... O que escreveu, eu acho, Philip Roth, já viu? Saiu ano passado. Sim, sim. Aí ele tem um ensaio sobre As Aventuras de Audemars. Lá nos Chavis é um livro bem mais comentado que aqui, sabe? Uhum. Bem mais comentado. É um livro que tem muita roda de conversa, muita crítica sobre esse livro. E ele é esse cara que vai... É um Forrest Gump, é um Huckleberry Finn, que a vida vai passando, a gente vai acompanhando tudo ali, e o cara não sai do lugar. Não sai do lugar, você fica... E aí... O leitor pode pensar, porra, não acontece nada com esse cara. E pô, acontece tudo. Uhum. Acontece tudo. Ele tem todas as oportunidades da vida, tem as mulheres mais bonitas que podem aparecer na vida dele ali, tem um casamento perfeito pra ele, e ele vai despedaçando tudo, sabe? Enquanto isso, a locomotiva capitalista massacrando mexicanos, sim, judeus, todo mundo ali no Chicago, aquela indústria, carvão, todo canto. É interessantíssima essa história, assim. Massa. Muito interessante, muito interessante. E ele é um calhamaço, assim. Mas você lê...
rápido. Sim. Ele lê rápido. E é companhia. Companhia das Letras. Legal. Eu acho, Rafael, que foi a única edição até agora desse livro. Não tem outras, não. Tem outras traduções, não. Acho que é a tradução inédita aqui no português. Massa. Legal, vou atrás. E agora, como tu perguntou pra mim, eu vou perguntar pra ti. E menção rosa? Deixei aqui o celular aberto aqui, bem uns 30 aqui. Não, mas tem uma menção rosa que eu vou fazer aqui do Julio Ramón Ribeiro, do Zuru do Sem Penas. Sim. Entendeu? Não li ele, eu ia falar de outro livro. Não, o dele que saiu pela Coleção Outra Língua foi outro, né? Não, foi outro. Zuru do Sem Penas saiu pela Moinhos. Eu ia falar de outro livro da Moinhos também que eu gostei, que foi o Rinha de Galos, da Antônio. Não li. Muito bom, livro de contos, muito bom mesmo. Assim, que eu li, foi em 2022 ainda. Mas ela é contemporânea, né? Ela é contemporânea. O Julio Ramón Ribeiro escreveu Os Jogos Sem Pena nos anos 50, e ele pegou o boom ali do Peru, peruano pegou ali o boom, Lima ali explodindo, como mega cidade, né, grande capital, e ele conta a história desses caras que estão nas periferias. As crianças, pobres, pequenos comerciantes. Eu li a resenha dele, não li o livro, mas eu li a resenha. Ele é muito bom. Ele é muito bom. Os contos, assim, diretaço, assim. Massa. Muito bom mesmo. Eu vi hoje que tá pra sair outro livro dele pela Carambaia. Ah, é? Tá no pré-lo já, tá no pré-lo. Eu tava vendo lá o catálogo dele, tá pra sair. Legal que tá tendo esse resgate dele, Ele é um escritor que eu acho que merece uma atenção, sabe? Não, eu acho que tem muita coisa boa latino-americana sendo conhecida aqui no Brasil agora. E contemporâneo também. E contemporâneo. E eu acho que tem editores que estão fazendo isso com muito carinho, como o pessoal da Moinhos, o pessoal da Mundaréu. É. Acho que esse destaque que eles estão dando para a literatura latino-americana contemporânea é bem importante, assim. É. Que as grandes não conseguem abarcar. Não. Elas tentam dar esse enfoque, mas não conseguem. E assim, mesmo as grandes... Por exemplo, a gente acabou de falar aqui de vários livros da companhia, ou tá esgotado, ou que saiu, eles vão fazer aquela edição e pronto, e já vão partir para outras coisas, não. Essas pequenas, não. Pequenas e médias já vão com mais... Com certeza. Com mais força, né? Na minha lista aqui, ó, O Homem do Outdoor, da Maria José Ferrada. É um belezinho, assim, um livrinho curtinho, mas uma beleza, assim, de romance, chileno, contemporâneo. Sim. Sei lá, tem tanta coisa aqui. O acontecimento que a gente tava falando da Nianu. Tem outro também do Chileno, agora eu esqueci também da Moinhos, mas eu não lembro se eu li em 2022 ou se foi no final de 2021. Que é de uma meninazinha. Agora me fugiu o nome do livro. Como é a história, mais ou menos? Ah, meu Deus do céu. Porque teve tanta coisa. O Cramp? O Cramp, muito bom. É da Ferrada, muito bom. Esse livro é muito bom mesmo. É, eu falei na época com o Natan. Na época entrou... Eu li em 2020, eu acho. Entrou na minha lista dos melhores do ano. Eu acho que eu li em 2000 e... Quando eu conversei com o Natan sobre ele, eu tinha acabado de mandar um livro no pacote de texto, quando o pacote da era o clube de assinatura, eu tinha acabado de mandar um livro com narração infantil e tal, eu falei, pô, Natan... A hora foi errada, pode ser mais pra frente, mas agora não dá. Aí ele veio pensando, não, se tu não gostou, não tem... Não, cara, eu gostei, só não cabe agora. Mas é muito bom, amigo. É muito bom. É simples, né? Sim. História simples, assim, da menina que vai acompanhando o pai, né, que é representante comercial, né, dos parafusos e tal. É. E tem todo o história da ditadura chilena. É, eu acho... Esses livros que eu falei histórico pra mim, sempre ganham, sobem um degrau, assim, quando eu literatura e latino-americana quase não tem essas histórias, né? Não, quase não tem. Tem um livro, aquele livro da Mariana Henriquez, As Coisas Perdem no Fogo. Não li. Muito bom. Eu li dois livros dela, eu li esse e li Este é o Mais, sei lá. Este é o Mais. É o da Capa Azul, né? É o da Capa Azul, gostei. Mas o As Coisas Perdem no Fogo é sensacional. E tem muita essa coisa da... Eu tenho ele. Eu li esse ano... Samantha Schweb, Os Pássaros na Boca. Não li ainda. Interessantíssimo os contos dela. Muito bom também. Todo mundo fala. Vale a menção honrosa também. Todo mundo fala desse livro dela. Muito bom. Não conheço. Ela faz sei lá, tu vai saber dizer melhor. Realismo mágico? Realismo fantástico, mágico. Envolvendo situações sociais de violência feminina, por exemplo. Sim. Muito interessante.
Um marido que quer ocultar o corpo de um feminicídio, sabe? É, a Samantha eu tenho curiosidade de ler. Outro livro, que aí eu já vou pro outro extremo, né? Que um livro que eu comecei eu, e não me pegou foi aquele da... Tem uma trilogia da Ariana Harkness. Ah, eu sei, é o Mohamor. Mohamor, Adam... Não li. Eu comecei, não eu ouvi muita gente falando bem. Mas tu é a primeira pessoa que eu vejo que... Não me pegou. Eu posso tentar em outro momento e tal. Eu saiu outro, eu acho que eu li em 2021. Foi pela Instante, né? Pela Instante, é. Acho que toda a trilogia foi pela Instante. Foi. Mas agora saiu o outro. Um da capa vermelha, assim, avermelhada. Mas aí não tem a ver com essa... É. Aí eu nem acompanhei, não. Mas, ó, todos esses que a gente falou, todos pequenas e médias leituras. Né? Sim. Pega um Dublinense, você pega um Mundarel, tá? Instante. A Instante tem um livro muito bom. Aí a gente já tá devagando aqui, mas o banho. Mas tem um livro muito bom da Instante, que a única coisa que eu não gosto é a capa dele, que é O Amigo. Ah, eu adoro aquela escritora. A Cecília Nunes. Eu adoro aquela. É ótimo, mas a capa não tem capa nada a ver com a história. Você pensa que é o Marley e eu. É. Então, uma capa num cachorrinho, assim. É, um livro de alta ajuda, sei lá. Aí não tem nada a ver. Tem nada a ver. Leu o outro dela? Que não, você está não. Enfrentando? Muito bom. Mas, muito bom mesmo. Um amigo eu gostei muito. Não, se gostou do amigo, vai gostar desse. Ah, então vou gostar desse. Também pelo Instante? Também pelo Instante. Massa. Tá aqui na minha menção rosa também. Poderia ter entrado. Tem uns 10 aqui. Sim. Ela é muito boa. Ela é literatura americana. Literatura norte-americana. Pois é, eu não li muita coisa em literatura norte-americana, assim. Eu tenho um pouco conhecimento mesmo. Mas um amigo de literatura contemporânea norte-americana é muito bom. Sim, muito bom. É. A mulher é um amigo. É, faleceu, né? E ela herda o cachorro, um bulldogzão pra. É uma coisa. Não é. Você não tá herdando um Yorkshire. Esse quadro. Mais ou menos isso. Vou agora pegar. Opa, não. Tome aí o seu tempo, mas vou. Não, preparar a próxima cervejinha aqui, porque a gente vai passar pro segundo momento desse vídeo. Não precisa agoniar, não. Pronto, agora acabou o intervalo, né? Voltamos no intervalo comercial. Silêncio no estúdio. E agora a gente vai pra segunda parte do vídeo, que agora a gente vai falar dos livros que a gente pretende ler em 2023. Para essa parte do vídeo, eu escolhi outra cerveja, de outra cervejaria brasileira também. Essa aqui é a Dádiva, que é uma cervejaria do interior de São Paulo. Eles fazem muita cerveja cigana e tal. Cerveja cigana é... As cervejarias vão fabricar suas cervejas lá, eles não têm fábrica e tal, produzem lá pra vender. Então isso é um parte... Uma maternidade de cerveja. Mais ou menos isso, incubadora de cerveja. Era essa palavra, incubadora de cerveja. Essa aqui é o rótulo deles mesmo. Essa aqui se chama Saison Printemps 22. Que é uma série deles, eles têm 5 cervejas dessa Printemps e tal. E essa é uma cerveja do estilo Saison, como o próprio nome diz, que é uma cerveja que ela é bem democrática, digamos assim. Então foi por esse motivo, motivo do nome, Primavera, 2023, Novos Tempos, uma coisa democrática. É o Réveillon nesse ano, 2023, inclusive, que eu escolhi essa. Vamos ver se eu consigo abrir, porque me disseram na loja que ela tá bem complicada essa rolha, mas vamos lá. Bom, 15 anos depois... Rapaz... Essa cerveja era um pouco ácida. É bem clarinha. O que é que significa ácida? Ácida mesmo. Tipo um limão? Tipo uma laranja? Então? Não. É mais... Redoxon? Cara... Vou provar. Não, é porque tem umas cervejas que tem mais esse cítrico, que tu tá falando mais é cítrico. Isso aqui é ácido mesmo. Ah, sim, é verdade. Tô misturando o cítrico. É. É só champanhe. É. Lembra um pouquinho, né? Bom, gostei de mim. Muito bom. Mas vamos lá, falar do que a gente pretende ler em 2023. Eu não sou muito bom de listas. Todo ano eu venho, eu vou fazer a lista que eu vou ler, mano, aquele negócio. E eu tenho uma coisa de releituras. Tava falando de releituras e tal. E eu todo ano quero reler Machado, quero reler Guimarães Rosa,
E aí eu boto, eu vou ler todos os livros do Machado esse ano. Romance. Eu vou ler todos os livros do Guimarães e tal. Não, esse ano eu vou ser mais modesto. Eu vou querer ler os contos do Machado. E aí eu peguei principalmente esses contos desse livro que eu tenho. Esse é o volume 3 dessa coleção. Uhum. O volume 3 é justamente contos sagrados dele. Vou ler da Nova Fronteira, né? São três livrinhos, é um box. Bonito. Muito bonito. Eu nunca li nada dessa coleção, que eu li do Machado, de outras coleções, mas eu vou ler os contos que eles botaram nessa coleção aqui. Saiu pela Nova Fronteira o box, né? Dos contos, né? Só dos contos do Machado. Saiu. Mas eu não tenho, eu tenho esse. Eu vou ler. Eu tenho outros livros de contos do Machado, mas eu quero ler os que eles botaram aí. Porque como são contos selecionados, é bom que de repente vai algum que eu não tenha lido ainda, ou que eu não lembro, enfim. Esse é um dos que eu quero ler. Outro que eu quero ler é o Primeiras Histórias, do Guimarães Rosa. Que esse aqui também é Nova Fronteira, que tem livros saindo do Guimarães Rosa com outra. Não sei se também é Nova Fronteira, mas é outra edição. E eu tenho o maior carinho. Global, né? Global. Eu tenho o maior carinho por essas edições que eu tenho da Nova Fronteira, acho que Nova Fronteira. São as releituras que eu quero fazer. Para além das releituras, eu quero ver se eu finalmente leio uma coisa que eu nunca li na minha vida, que é o meu... Que eu tenho... Não vou dizer vergonha, mas que eu tenho que tomar vergonha na cara pra ler Ana Karenina. Eu li. Eu quero ler Ana Karenina, assim, tá no meu... Tá na minha lista de leitura. É um livraço. E quero ler também, aí o penúltimo livro que eu vou falar, esse A Guerra no Terror de Mulher, da Svetlana, porque eu li o Voz de Chernobyl, foi minha melhor leitura em 2019, livraço. Se eu não me engano. Assim, foi o único livro da minha vida que me fez quase chorar. Assim, eu fiquei pertinho de chorar. Eu lia, eu queria terminar, mas eu parava porque ficava embargado aquele choro aqui. E eu tenho. E esse livro aqui, ele. Mas eu tenho. Eu tô no 8,80 com ela, né? Tem a particularidade do autógrafo dela. Ah. Que eu peguei na Flip. Qual foi o ano? Foi 19. Tu participou, né? Mês lá, né? Foi. Ah não, então aí foi 18? 18 ou 19? Não, tu acha que eu vou entender esse garrancho dela aqui? 2 de julho de 2018. Foi 18 que ela veio. Tu entendeu 2018 ali? Não? Sei lá, se não for, eu posso estar inventando aqui, mas é 18 a 19. Mas eu fui com a Gabi, aí eu peguei autógrafo no Voz de Chernobyl e a Gabi pegou nesse. A Gabi leu esse, Gabi, minha esposa. Eu ainda não li e eu quero ler esse dela. O Voz de Chernobyl, pra mim, foi a melhor leitura. O Voz de Chernobyl, pra mim, também foi uma das melhores leituras quando eu li, no ano que eu li, acho que foi 2017. Espetacular. Sim. Só que o outro que saiu pela PEG. É o... A não Guerra Não Tem Terror... Não. É esse, galera. Não, é esse não. Das Crianças. É porque tem o... Esqueci o nome. Ele, pra mim, foi tão esquecível o livro. Que eu tem um Homem Soviético também, mas não foi esse. O Homem Soviético, né? Não, nessa aqui não tinha lançado nenhum. Era um das Crianças na Segunda Guerra. Relatos de Criança. Saiu pela PEG. Eu não lembro o nome, mas enfim. E aí, pra mim, foi... Muito ruim a experiência, muito ruim. Eu fiquei naquela... É porque às vezes as pessoas acham que Nobel só vai lançar Não, eu acho que com muito no sentimentalismo, assim, sim, sabe, das crianças ali. Ficou quase uma... Uma coisa piegas demais, assim. Sabe, você forçou a criança, assim, até... Sim. Sabe, não saiu... A única experiência que eu tive com ela foi com o Chernobyl. Então, assim, eu quero ter uma segunda leitura pra ver o que é que eu vou achar. Não, mas assim, esse aqui todo mundo fala que é espetacular. Sim. Esse aqui todo mundo fala que é espetacular. É uma boa leitura, boa seleção. E aí, o último livro que eu quero ler, assim, para além dos livros que eu tenho que ler pra mediação do Clube de Leitura do Ministério Público, que eu tenho que ler, né, porque enfim, como eu medi e tal, alguns acabam sendo releituras minhas, outros eu acabo conhecendo. Mas, como eu falei antes, eu quero ler, quero conhecer autores contemporâneos brasileiros novos e tal. E, normalmente, quando eu vou atrás disso, eu vou atrás não necessariamente dos hypes. Acabou que ano passado, né? Eu fui atrás da André Del Fuego e tal, que tava no hype, mas ainda assim eu demorei a ler e tal. Não necessariamente vou atrás de hype. Então, eu vou atrás de conhecer gente que não tá sendo tão falado. Porque eu gosto também de descobrir esses autores, Tem que ter. Tem que ter um...
a parte destinada a isso aí que eu acho interessante. Sim. Até para você se atualizar, né? Tal, é... Saber o que é está sendo escrito. É, exatamente. Acho que minha meta de leitura esse ano é estar em cima disso. Não estar em cima de número, não estar em cima de... Tá bem esse ano, mas esse ano, Rafael, eu pensei, e eu já li já, gente, hoje é 20 de janeiro, mas eu já li O Alienista do Machado de Assis. Sim. Já botei na minha cota já pra aquela história, vou ler uns 10 do Machado de Assis. Eu sim. Comecei pelo Alienista, sabe? Muito bom. É, espetacular, né? E tu leu a edição da Antofágica? Foi. A edição rosinha, muito legal aquela edição. É. E é confortável de ler assim, sabe? Sim. Pequenininha e tal. Sim. Mas... Para além do Machado, eu queria ler muita coisa do Brasil. Como sempre, o Brasil sempre fica na minha lista dos sim. mais lidos do ano. Quando eu vejo assim, os autores, eu separo ali os países. Quando termina o ano, é sempre o Brasil que realmente eu leio. E esses três livros que eu separei aqui pra comentar, os três que eu quero ler, são três que eu não mostrei no meu canal. Tá. Eu trouxe, mas já estavam nos meus planos, que eu já tinha comentado em 2021, 2022... que eu li O Caso de Alvenaria da Carolina Maria de Jesus, volume 1. Sim. Que é como se fosse a sequência do Quarto Despejo. Uhum. Só que eu não fiz uma resenha sobre O Caso de Alvenaria, fiz minhas anotações. Aí eu vou ler O Quarto Despejo pra fazer um vídeo pro canal. Uhum. E os três estão interligados, sabe? Tá. Quarto Despejo. O Caso 1. O Caso 1 que eu já li. O volume 2 do Caso de Alvenaria, que é em Santana, que é um volume bem maior. Sim. Que é interessante nesses dois volumes, o Caso de Alvenaria 1 e 2, é que ela desfrutando de uma casa justamente de alvenaria, se mudando com os filhos, a vida do lançamento, do sucesso editorial do Quarto Despejo e tal. A mudança da vida, né? Sim. A mudança da vida. É bem interessante essa... E o outro... Além do Caso da Mulher do Volume 2, é o Cartas a Uma Negra. Já viu esse livro? Não li ainda. Mas é a história de uma. Quem nasce em Antilha? Antilhana, né? Antilhana. Que ela morava na François Egard. Ela morava na França, via sobre a Carolina Maria de Jesus na França, nos jornais, e escrevia cartas pra ela. Sim. Só que nunca enviou. E aí eu fiquei sabendo desse livro, ou não. Peraí, vou ler agora, vai ser tudo em sequência aqui. Massa. Entendeu? Massa. Eu já tinha gostado muito do Caso de Alvenaria. O Quarto Despejo eu nunca terminei de ler, sabe? Comecei a ler e tal, e fui abandonando. E eu, de uns anos pra cá, eu tenho exercitado muito sempre deixar uns dois, três diários, sabe? De escritores pra ler. É excepcional, assim. Virou uma vontade do ano de separar sempre um diário ali pra... de algum autor pra ler, sabe? Eu nunca fui muito de ler diários, assim, aí entrando já nesse Caminho Maria de Jesus, engraçado que eu li Conceição Evaristo há muitos anos no Clube da Sublime, eu li O Olhos d'Água. Sim. E na época não me tocou muito e tal, e ano passado era um livro que eu pensei agora que era pra ter entrado no meu... Ou entrar no top 3, ou tá ali como menção rosa, que foi o Becos da Memória. Becos da Memória, não, pra li. Mim... Não, assim, pá, disparou, valendo. Vou pegar depois Olhos d'Água pra relembrar, enfim. Mas é um livro memorialístico, né? Então, já não é um diário, mas é memorialístico e tal. E... Tá uma dica boa de diário? Te dá um pedaço aí? Vai. De latino-americano que tu gosta, Mário Levredo, o Romance Luminoso. Sim. Ele ganha um dinheiro de uma bolsa do Instituto Americano para escrever um livro, escrever um romance. Só que ele não tá com bloqueio criativo. E aí começa a escrever o diário desse bloqueio criativo com esse dinheiro dessa bolsa. Sim. Tu vai adorar. Nossa. Tu vai adorar. É assim. E ele é um cara assim. Totalmente antiquado nos dias de hoje, sabe? Machista, os comentários assim estranhos, sabe? Mas você vai entendendo a natureza desse escritor. Mário Levredo é um escritor uruguaio dos mais importantes. Sim, né? Sim, sim. Só que você vai entendendo a natureza dele e vai conectando com a obra dele. Os cursos de escrita que ele dá lá no Montevidéu e tal. Sim. As obsessões dele isolado. O que? É um fogo? É
Competência das Letras. Companhia. Tá. Ele acordando 3 horas da tarde. Aí, em vez de estar escrevendo pro livro, ele tá jogando paciência no computador. Tá? É interessantíssimo. Vai gostar. Vai gostar. Vou atrás. Romance Luminoso. E a última parte desse livro é justamente o que ele conseguiu escrever do romance. Uhum. Que nem é tão bom, sabe? Assim, é interessante a história, mas não é assim. Sim. Você percebeu que... O legal é a memória. É o diário, sabe? A sequência. Vai gostar. Legal. Depois que eu li esse livro, eu também não li diário. Depois que eu li esse livro, pronto. Destravou assim pra ler diário. É, diário que eu li foi Diário de Frente, né? Muitos anos. Muitos anos. É um classicão, né? Clássico, é. Mas vou atrás. Tem mais? Eu tô olhando aqui. Não, de leituras. Não. Eu separei esses três. Esses três. E eles se conectam. Sim. Legal. Eu vou dar um passo atrás com o quarto de espelho, né? Pra voltar pra origem e tal. Eu botei essa minha lista, mas assim. Machado. Não necessariamente eu vou cumprir. Machado. Sim. Tem Machado. Milenista e tal, já separei uns ali pra ler também. É, Quincas Borba, quero pra ler e tal. Dom Casmurro, se der, eu vou reler também. Dom Casmurro e Memórias Póstumas é aquele livro que a cada 3 anos eu releio um deles. Tem que ser. E faz tempo que eu não leio, então. Por exemplo, eu nunca levei Machado de Assis pro meu canal. Eu considero uma falha, sabe? É porque, assim, a gente já considera que muita gente já leu, né? Sei lá, um amigo até disse, não, assim, mas ninguém tem a tua visão sobre a obra, né? Isso é uma coisa também muito personalista, né? Mas, sei lá se eu vou ter alguma coisa a mais pra dizer, né? Acho que não. Não, mas não necessariamente não precisa falar alguma coisa a mais, mas a gente dá a nossa impressão. Por exemplo, tem uma coisa que eu sempre falo. Eu sempre falo quando bota um Machado assim na mesa, é falar que, pra você observar nos contos dele, ele tem uma obsessão pelo número 3, assim. E a obsessão mesmo, se você for observar os contos dele, tem 3 de alguma forma. Ou o 3 aparece por escrito, ou é um triângulo amoroso, ou são 3 personagens, ou mais um 3, em 90% dos casos, está escrito 3. Algum significado bíblico tem 3? Não sei. Porque ele faz muita metáfora bíblica, né? Faz. Ele era um ateu que tinha muita referência bíblica. O Saramago, né? O tipo Saramago. E aí eu me lembro muito do Intermitência da Morte, né? Assim, Livraço, né? Tem que ter um Saramago do ano, né? Eu passei muito tempo sem ler, porque na época que eu fiz faculdade de letras, eu pensei em fazer algum mestrado voltado para o Saramago. Então eu li a obra dele assim, de cabo a rabo. Agora é só releitura, né? Agora é só releitura. Eu li uns 8 livros dele, mas... Ainda tem muita coisa pra ler. Tem. Mas eu inclusive tem um livro pra chegar pra mim que foi publicado agora da filha do Saramago falando sobre a relação dela com ele. Foi publicado por uma editora também independente, uma editora pequena, média. Saiu aqui? Saiu aqui no Brasil. Eles entraram em contato comigo um dia desse, vou mandar. Legal. Agora eu esqueci o nome, mas tô esperando chegar. Eu separei pra ler. Assim, para adquirir e consequentemente ler, que saiu agora no centenário dele, né? O relato autobiográfico, não, o relato que a Pilar do Rio? A Pilar do Rio faz em Lanzarote, né? Sim. Lanzarote, eu fiquei interessado de ler, diz que é muito bom esse livro. Muito bom. É, as pessoas falam mesmo. Eu não li ainda. É porque eu não sou muito dessa parte biográfico e tal. Eu costumo dizer que eu nunca terminei uma biografia, assim. Não me lembro. Eu dizia isso muito antes, mas eu acho que de uns anos pra cá eu consegui terminar uma biografia. Não lembro qual, mas eu terminei. Cheguei a terminar uma. Mas não lembro. Não lembro qual era. Mas eu acho que é isso, Davi. Eu acho que estamos chegando ao fim. Não da cerveja, mas do vídeo. Vamos continuar aqui. Não, você vai continuar. Se eu não terminar o vídeo aí, mas queria agradecer aqui, ó. Tô aqui a eu sempre gosto de conversar sobre Bíblia e eu gosto dessa conversa assim. O quadro é muito bom. Vou querer voltar para a semana para gravar. Podemos gravar aí. Quem quiser participar também, cervejaria, se quiserem patrocinar, também editoras. Muito bom. Satisfação tá aqui no pacote desse. Um brinde. Valeu, pessoal. Quem ficou até agora, sigam a gente, sigam o Davi no Seleção Literária, né? Com certeza.
Vou deixar o link aí. É, vou deixar o link aqui em algum lugar do vídeo. Eu sempre faço a mão assim, porque eu não sei onde é que vai ficar. Mas... 10 minutos que eu tô gravando vídeo no YouTube, eu não sei qual lado que fica o carro. Eu nunca sei também. Mas, até a próxima, pessoal. Valeu. Valeu. Valeu, ficou ótimo. Peraí. Peraí. Vai ser mais legal pro final do vídeo? Peraí. Deixa eu pegar minha cola aqui. Pois é, a minha cola ficava no celular, sendo que eu, como o meu celular tá gravando, aí eu não posso usar a cola, né? Vamos lá.